Fala galera, muito obrigado pela companhia de vocês. Estamos aqui de volta com The Infected. Cara, voltei pra base, tá? A gente tinha algumas coisas para pegar aqui para levar lá pra base da caverna, né? Acho que eu vou chamar lá de base da caverna, que eu fiz a base lá por causa da caverna. Caverna nova aí que temos no jogo. E eu vim aqui, dei uma trabalhada aqui um pouco, tá? A gente tá com os extratores, trituradores cheios. Extratores de pedras cheios. O que acontece? Eu tenho que sempre voltar para cá para botar comida aqui no celeiro. Então é uma coisa que a gente sempre tem que estar lembrando aí, né? Colocar comida aí, deixar sempre cheio. Antes disso, eu tenho que deixar cheio. E também tem que ver aqui o extrator de óleo, botar xisto bituminoso. E é isso aí, porque o triturador, os extratores, tá tudo cheio, por mais que eu acho que tenha até espaço aqui pra gente botar um ferro. Eu não tô tirando. Bom, fiz umas coisas aqui que eu quero mostrar, olha só. Botei pra cá as baterias, elas estavam aqui, né? Eu acumulei embaixo da torre aqui. Nossos bancos de baterias. E aqui em cima, no andar que faltava, a gente tinha feito tudo já aqui. A gente botou as turbinas, botamos os painéis solares. Aí as turbinas são aí, ó. Só que faltava botar cimento aqui, eu também já botei cimento. Pra acabar com essa história, a gente agora encerra isso aqui. Aí, ó. Tudo certo, painel solar aqui. Tem tudo isso aqui pra gente encher de painel solar. Toda essa parte aqui de baixo. Para colocar de turbinas eólicas. Pelo que eu tô vendo, tá aguentando a base, a energia, mas isso é porque tem muita máquina que não tá trabalhando 100%, né? Triturador. Principalmente triturador. Quatro trituradores e as bitoneiras, né? Falar real. Eu não tô mais produzindo cimento toda hora, né, cara? Olá, vamos começar, cara. A gente vai levar alguns materiais para base da caverna, mas antes eu quero pedir aí para vocês botar um like legal aí no vídeo, pessoal. Se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no canal. Deixe seu comentário aí de apoio, que eu agradeço muito se você fizer isso. Isso me estimula demais aí. E é uma coisa muito importante, hein? Vamos ver como é que eu tô com as fotinhas aqui. Fazer biocombustível. Deu uma arrumada um pouco. O Mike comeu meu pepino. Quer dizer, o milho. Taradão comeu milho. Biocombustível. Ah, o extrator de solo argiloso também tá parado, tá? Pois bem, aí, ó. Sobrando uma. Como eu mexi ali no. Eu vou deixar aqui o material, na real. Vou botar essa cebola aqui. Tá, uma das coisas que eu quero levar, já fazendo questão aí de pegar agora, é lata de óleo. Vou levar já assim de cara, porque a gente vai usar o óleo para a serra circular, que eu esqueci de levar. Daí a gente vai ter tábua. Daí lá eu tenho ferro. O negócio voa, se bater, voa. Tá, lá eu tenho ferro. Daí eu tenho acho que um pouco de prego, mas. Ah, não. É fora. Quero ver. Talvez a gente tenha que fazer forja lá, né? Tijolo seco. Tá, podia levar tijolo seco. Será que eu deixo um extrator de óleo ligado lá? Daí vai gastar eletricidade. Vamos ter que sempre botar xisto lá. Ah, isso aqui eu tenho que fazer, ó. Lingote de aço, beleza. 12 aços, 25 parafusos. Ui, ainda bem que eu vi fazer a bancada, tá ligado? Verdade, tinha visto isso e esqueci. Vamos levar 50 parafusos. Quantos aços são? 12, né? Tem mais alguma bancada? Talvez mesa de açougue?
É, de que é 12 aços, talvez ele leve mais ferro. Quanto que eu peguei? 5, 10, 11, 12. Não sei se eu tenho mais ferro aqui. Cozinhado já, deixa eu ver se eu tenho. Eu deixo nesses baús aqui. Eu acho que não tem não, só tem vídeo mesmo. É, eu acho que vou pegar ferro então. Vou botar pra cá. Ah, vamos deixar esse parafuso também. A bancada é importante fazer, né? É, a gente já tem uma bigorna lá, eu vou levar ferro. Vou levar mais uns 10. Vou levar 20. Vamos levar 20. É, talvez eu faça um novo extrator, tá ligado? Sei lá. Eu tô de minério. Bota pra cá. Cara, sabe o que eu vou fazer? Vamos ver aqui a forja. É, outros forja. Tijolo seco, ferro. É. Pode levar um materialzinho aí. Onde é que tá meu tijolo? Tá aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Dá uma forja. Um, dois, três. Acho que eu vou levar material para duas forjas. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três. Pega mais dois. Daí a gente consegue fazer duas forjas. Eu completo com mais. 3, 4, 5. Completamos com mais ferro. Daí eu posso processar um pouco o minério lá, né? Também. Numa emergência. Tá, eu vou levar então mais. Sei lá, 20 ferro aqui. Será que. Será que é bom? Mas eu posso levar. Não sei, eu queria fazer um extrator de cada lá pra gente ter minério lá à disposição, né? Não precisa levar minério daqui pra lá. Então fazer um extrator de cada seria excelente. Então seria um pra cobre, um pra alumínio, um pra cobalto. E daí se desse botar um de ferro no chão. Tá certo? 3 é 3. É isso aí, um de ferro 4. Eu peguei, olha, peguei tudo já. Cara, não sei se eu tô esquecendo alguma coisa. Eu acho que não, tá? Deixa eu pensar aqui. Peguei essa parada aqui, né? Depois a gente vai levar cimento daqui pra lá. Pra fazer upgrade da base. Pois bem. Vamos nessa. Abre de sésamo aí o portão eletrônico. Tocar o ficha. A gente tem que abrir um caminho da estrada para a base também. Só que é uma murreba grande. Não sei se eu vou conseguir botar a rampa, fazer uma estradinha. Ia ser bem legal, hein? Porque daí não cresce mais árvore. Olha o porrete desse carro, malandro. Galinácio, galinácio, me atropelar. Ih, passei em cima. Galinha mais forte que do mundo, né? Não morreu. Eu tenho que ver aqui onde é que é, porque eu não sei.
Põe. É aqui mesmo. Tá, vamos pegar o óleo que eu quero já meter óleo na no vereguedê ali. Tá, vamos pegar também isso aqui para bancada. Essas árvores que a gente tem que cortar tudo. Bom, vamos jogar um óleo aqui, ó. Ih. Pera aí, é isso aí. Ó, eu fiz mais um paranauê desse. Mais um baú pra gente poder guardar as coisas, tá? Vou botar a bancada aqui mesmo. Por enquanto, depois. Quando tiver feito um pátio aqui, que eu acho que vou fazer um pátio também. Sai fora. Olha. Já ficou pronto. Milagre. Tá. Como é que tá esse extrator aqui? Tava pegando cobalto, né? Exatamente. Vamos fazer o projeto de mais extratores, então. Cara, eu acho que vou botar assim que nem eu fiz na outra caverna. Que eu tô mais acostumado. Eu não tô acostumado com esse. Porra de escorpião. Não tô acostumado com essa porcaria desse. Esse ESC pra sair do menu. Pois bem, vamos largar isso aqui, pegar o ferro, pegar uns prego, pegar mais ferro. Caralho, velho. É muito ferro, eu não tenho que pegar tábua. Ah, tá, ele já mete direto, ó. Beleza, faltou um ferro. E falta o tábua. Um, dois, três, isso aqui a gente pode deletar, hein. Mando pra cá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Acho que peguei na. Do jeito cagado, peguei exatamente o que preciso. Aqui me falta ferro. Sim. Exatamente o que preciso. Deixa eu pegar tudo e vamos guardar assim, ó. Pronto. Liberou o baú, cara. Vamos trazer mais coisa pra cá então. Pô, eu tenho que fazer um carrinho aqui, verdade. Um carrinho. Carrinhozinho. É, velho, esse tijolo é muito pesado. Tijolo é mais pesado que que o ferro. Putz, será que eu podia fazer as forjas aqui dentro se desse? Tá, aqui pegando cobalto. Esse aqui vai pegar cobre. Liga. Esse aqui vai pegar alumínio. Pronto. Indicado aí. Vou botar de baixo. Sim, daí eu acho que vai encaixar melhor, hein? É isso aí. Calma aí. Deixa eu pensar numa coisa. Quanto que eu tenho de ferro aqui ainda? A gente vai fazer a forja. Será que eu faço dentro da caverna?
Daí o cara já tira o material. Acho que não, né? Não, vamos botar aqui dentro. Coisa pra mover ela, então. Não tem crise. Não, creio, não tem crise, Beatriz. Vamos botar aqui no meio. Será? Deu pra embolar dos lados. Pronto, vamos botar outro aqui. Olha. Opa, passou cá bem uma na outra. Tá bom. Eu achei que ele tinha colocado todo o cimento, tijolo, mas não, ele só fez com ferro. Tá, será que eu vou ter material agora? Não lembro. Era pra ter pra duas forjas. Na real, eu não contei que eu ia fazer os extratores, né? É verdade. Tá, tijolo foi, cara. Faltou só ferro mesmo. Ah, tem aqui, ó. Garoto, isso aqui vai ficar pronto então. Esse aí faltou 7. Ah, tem aqui, ó. O buquinho. Tudo feito então. Nossa, que milagres essa tornalha, cara. Estamos ainda com a serra. Agora a gente tem as forjas, a bancada. Começando a sair vida daqui. Tá, a gente tem que pegar um carvãozinho pra alimentar essa forja ali se eu quiser usar. Ótimo. Aqui vem ferro, vem chumbo. Essa caverna tá muito, muito boa. Cagaço, eu escutei um barulho. Tá, a gente tem, cara, tem que ficar muito ligado de voltar lá pra base pra botar comida no curral. Isso é muito importante. Tem uma cabra aqui? Não, ela deve estar em cima, né? Muita pedra pra cá. É isso que é o principal motivo de estar aqui nessa caverna. Lá de pedra. Impressionante. Isso aqui é uma área sem saída, eu acho, hein? Olha o barulho de cachoeira. Vamos lá, vamos pegar tudo que deve pegar. Principalmente o carvão. Não seria ruim fazer um fogãozinho aqui também, hein? Não precisa fazer nada grande. Mais pra frente, poderia fazer uma estrutura maior. Um pátio. Maravilha. Pega até enchido e a gente encerra. Olha, cara, a cachoeira aqui dentro. Que massa. Que bonito. Bem nos olhos a água caindo, ó. Bem nos olhos. É aquele lugar que a gente veio, né? Só que como tava
tava no inverno, a água parou de correr. De lei que foi isso aí. Ou tem uma pedra ali, é? Pedra ali em cima. Um, cara, mais uma pedra só. A água não sobe aqui? Porra, que difícil. Vamos voltar aqui, só dá pra pegar mais uma pedra. Sete, acabou-se. Acabou-se, meu querido, acabou-se. Será que eu faço esse chumbo aí? Será que eu queimo ele e faço aço? Será que eu queimo chumbo e faço chumbo? Ou será que eu faço aço? Acertei o caminho, hein? Pelo menos isso. Lindo. Cara, vamos aumentando essa base, hein? Acho que é isso que a gente tem que fazer. Vou aumentar essa base aí. Vamos botar o carvão aqui já. Todo carvão aqui. Maravilhoso. Não tem o que fazer, né? Vamos guardar esse material. Será que o Mike ele vem aqui carregar as coisas? Acho que não vem, né? Depósitos toras. Onde é que eu posso botar esses depósitos? Que tal ficar de pedra? Acho que vou botar aqui. Colado aqui. E assim, ó. Vai, cara. Nossa. Perfeito, acho que isso aí já dá pra gente começar a fazer uma festinha. Oi. Será que eu consigo mover isso aqui pra trás? Devo mover ela pra cá assim, ó. Como é? Exatamente, move e já vem essa tábua tudo. Quero mover ela aqui, ó. E deixar. Pronto. Daí aqui na frente a gente põe mais depósitos. Agora sim de tábua. Maravilhoso, hein, galera? Vamos preencher isso aí. Só na base da Gravetolândia. Deixa eu pensar o que eu vou fazer. Se eu achasse aqueles troncos caídos, ia ser muito bom. Não, melancia. Não, eu não quero. Eu quero o tronco caído, cara. Isso aqui sobrou do outro dia. Vou fazer tábua. Tá ligado aquele tronco caído? Que daí quando tu colhe. Parece. Parece. Tora. Tora não. Como é que é o nome daquela. Para lenha? Parece lenha. Daí. Aqui, ó.
Daí tu colhe a lenha. Colhe a lenha. Colhe a lenha. E vem muito graveto. Precisa jogar pra longe, né? Olha aí. Aí. Colhe a lenha. Vê que isso aqui a gente já consegue dar uma bombada ali. Cara, eu vou ter que ficar na base lá fazendo carvão aí. É, carvão não, fazendo cimento, porque depois eu vou querer botar aqui. Vou tentar pegar o máximo aqui de graveto antes de voltar. Vou precisar fazer. Deixa eu ver. Tinha que fazer mais depósito de pedra também. Tem um monte de coisa pra cá que dá pra gente limpar. Deixa quieto, vamos fazer um desse. É muito legal, olha, tu clica uma vez já vai todo o material já. Olha ali, o graveto caiu lá dentro do mundo, vocês viram? Que bugado. Coisa mais bugada, velho. Bom, vou cortar as árvores aqui. Tem que dar uma abridura mesmo. Agora a gente tem espaço. Pois então, agora eu tô aqui pensando, né? Será que o Mike vai vir de lá aqui e colocar madeira ali naquele depósito que eu acabei de fazer? Não, né? Ele não. Ele fica onde a. A casa dele tá vinculada, né? Que é naquela. Ali, aquela placa de reivindicação tá lá, então ele vai ficar por lá, provavelmente. Queria achar mais tronco pelo chão aí. Cara, eu vou ficar com sede, calma aí. Pra guardar essas cascas. Olha os bichinhos aí. Por isso que era bom ter fazer a bancada de corte aqui. Aqui, ó. Doideira, hein? Adoro esses troncos aí caídos, dá muito galho. Porra, essa. Ah, é ovelha. Então, vamos terminar primeiro esses depósitos de tábua. Pronto. Agora a gente termina esses de tora. Ah, preguiça de. Guardar esse material, cara. Vou tirar daqui pra gente acumular material. Aí, maravilhoso. É isso aí. Tem mais alguns. Provavelmente a gente vai precisar tomar bem mais graveto. Os arbustos até vem graveto, mas também vem fibra, né? Que ocupa um pouco de espaço e vem bem menos graveto que o tronco. O tronco vem infinitamente mais.
alguma coisa aqui ainda não. Aí, falta só um pouco. Procurar mais um tronco aí. Opa, achei que era um capiroto aqui. Não conheço a região, tem que ficar ligado. O que é isso aqui, cara? Olha que doideira. A estrada. Achou. Olhe. Colhendo, colhendo. Felicidade. Pegar mais, cara. Se eu achar, vou pegar mais. Muita pedra. Que riqueza, hein? É, comparando com o lugar que a gente tá lá na base principal, não tem mais pedra em volta. Se eu mudar o PNJ de lá pra cá, o Mike vai vir pra cá, não vai? Daí eu posso pedir para ele reaparecer, ele vai reaparecer aqui. Cara, não é uma ideia ruim, hein? Ele me ajuda a fazer a limpa, cortando as árvores, pegando as pedras. É claro, vai ficar as coisas lá para fazer, mas daí a gente calcula aí. Um período para ele ficar um tempo aqui. Aqui ele vem para tirar umas férias. Menos trabalho. Oxe, que delícia, cara. Olha só que delícia. Ih, delícia. Vamos lá. Ih, rapaz. Tanto espaço aí, hein? Isso é muito chato. Começa com essa palhaçada aí, eu já tô sem espaço, meu. Porra, daí me quebra. Sobrou graveto. É, tu sabe o que eu vou fazer? Depósito de graveto. Sobrou graveto, depósito de lenha, madeira, depósito de graveto. Tá aqui no cantinho. Pronto, a gente tira esses gravetinhos e podemos pegar mais. E sobrou essa casca aí que é importante a gente guardar também, né? Depois vamos querer fazer plástico. Não precisar. E a fibra fazer corda, provavelmente. A gente vai cercar isso aqui, vai precisar de corda. Se quiser botar luz, vai precisar de plástico. Fazer as peças elétricas. E pro fio também. Então, o que aconteceu aqui? Ah, não tinha espaço e não tirou tudo. Agora sim, rapaz. Depósito estava, não vai dar nem pro cheiro, pelo jeito. O importante é a base estar arrumada. Eu vou fazer esse teste, hein? Trazer o PNJ pra cá. PNJ, cacete. A casa do Mike. Não sei qual é o nome. Qual é o nome? Balaustradas, colocáveis, prédios PNJ. É casa PNJ, prefeitura. É a casa PNJ. Player não jogável, né? PNJ. Então a gente vai trazer para cá na movição ali através do N. Movendo. Talvez tem que vir caminhando. Olha lá, cabra louco para levar um pau.
Meu Mike vai ajudar a cortar madeira. E eu vou fazer vários depósitos de pedra. Ele também coloca pedra. Falando nisso, cara, a gente já podia começar a botar mais um, né? Esse aqui tá quase cheio de depósito. Preda. Vamos ver se tá viradinho bonito. Opa! Sim, senhores. Pegar um preguinho e. São oito, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Lindo. Lindo de morrer. Opa, isqueiro não. Isso aqui. Ah, vamos guardar essa fibra. Dá um pau em tu, rapaz. Acho que dá pra fazer a bancada de corte, hein? Que porra é essa, cara? Você fora? É, mesa de açougueiro. Pronto, são 10, né? 10 ferros. E a gente pode guardar a casca. Ah, xablau. Vou limpar uma taça desgraçadinha aí. A gente também tá precisando de couro. Seria ruim fazer uma cozinha, né? Morreu. Seria ruim fazer uma cozinha, não. Uma mesa de cozinha. Fazer uns jangos da hora. E a gente tem rango pra cá. Pô, meu Deus. Essa placa não ficou bem, essa placa da reivindicação. Morreu de boca aberta, de olho aberto. Pobre infeliz. Pronto. Cara, como. Cara, acho que tava com madeira, mas não tinha nada, né? Já acabou tudo. Ih, rapaz, tá. Passei da cota aqui. E demais. Um, dois, três, quatro. Vamos fazer mais um baú então. E utilizamos para alguma coisa. Pronto. Pronto, maravilhoso. Cara, que sensacional. Que evolução hoje, que evolução, meus amigos, que evolução. Estamos produzindo ferro aqui, hein? Ferro não, né? Minérios. Porra do escorpião, tá aqui ainda, né? Coletamos um chumbo. Eu vou até queimar isso aqui, sabe? Eu não digo nada que eu não vou queimar o cacete. Queimar até um chumbo. Pronto, aqui ó. Pau. A gente põe baús aqui dentro, né? Sempre vai ser importante ter baús. Põe em cada lado. Por hora. Opa, aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A gente pode guardar os minérios aqui dentro. Show. Maravilhoso. Galera, eu vou ficando por aqui. A gente conseguiu aí dar uma bombada nessa base, tá? Bombada bem legal. Vamos continuar fazendo isso. Eu vou fazer o teste aí com o PNJ, trazendo o Mike pra cá. Não sei se vai dar, tá? Tem tudo para dar certo. Tem uma placa, né? Se trazer o prédio dele e dali chamar ele para a cama, ele vai vir para cá. Só que o que pode acontecer é a gente pulgar a nossa construção lá. Eu construí banheiro, botei luzinha dentro da base dele, né? Deixa eu ver aqui uma coisa, tem. Se daria para construir um prédio PNJ aqui.
Eu não sei se dá, né? Red PNJ. Comandação PNJ amigável, construa e coloque PNJ resgatado em uma cama para curar. É preciso conhecer sobre alicerce. Ah, beleza. Falta talvez o alicerce. Alicerçante. Vamos testar isso então, tá ligado? Vamos fazer umas alicerces aqui, porque a minha ideia já é fazer alicerces mesmo nessa base. Tá? Daí a gente vai, ó. Vai pra cá. A gente vai começar a fazer isso mesmo. Pronto. Vamos deixar marcado a medida e a gente vai fazendo o alicerce para testar se o PNJ vai funcionar. Hein? E deu. Pronto. Vou meter Tora e ver se vai em cima. Se não vai em cima, a gente vai aproveitar essa base aqui, essa fundação de qualquer jeito. Galera, aí eu quero pedir para você pôr o like no vídeo e se inscrever no canal, meus amigos. Vocês vão me dar um grande apoio fazendo isso, tá? Extremamente importante, maravilhoso. Se você conseguir fazer isso aí, ó, putz, cara, vai ajudar demais. E eu vou te agradeço muito por isso também, certo? Ah, quero fazer essa cama aqui agora, 6 tábuas. Galera, a gente se vê logo mais aí. Esse aqui foi The Infected. Ui, dormi sem querer. E até o próximo.